outro Porsche. 24 mil. Fala família BR, beleza? Finalmente a gente fez o vídeo da loja de carros aqui na Inglaterra e ficou muito bom. Então eu já queria pedir pra vocês, já deixa aquele joinha maroto mesmo antes de começar o vídeo, que o vídeo ficou muito bom. Compartilha, galera. Vamos pegar esses vídeos e jogar no Facebook pra todo mundo ver que tá pagando muito mais caro nos carros aí no Brasil do que nos outros países. Realmente, a diferença de preços aqui da Inglaterra pro Brasil é assustadora. Fica até o final do vídeo também, porque eu mostrei também uma loja de carro zero no final do vídeo. Aí vocês vão ver que aqui você compra carro sem juros, sem entrada, você paga uma parcelinha ridícula. É, realmente é outro mundo, é totalmente diferente e a facilidade de ter as coisas aqui é muito maior do que no Brasil. Dá uma olhada aqui na descrição do vídeo também, que eu deixei alguns canais de alguns parceiros nossos. Então sempre vai ter aqui embaixo na descrição os links dos canais dos nossos parceiros aqui embaixo. Confere lá que tem bastante canal bacana também. E hoje é um vídeo bem bacana pra gente, porque a gente não vai só visitar a loja de carro pra mostrar pra vocês, a gente vai também procurar uns carros, a gente já vai começar a aproveitar e ver alguns carros pra gente. Chegamos aqui na loja de carro, já falei com o cara, ele permitiu gravar, tá? Vamos lá, ó, tem um Mini Cooper, vamos lá. Ele é 1.6 Turbo, 5.995, ó que bonitinho. Modelo Mini Cooper D, ele é diesel, turbo diesel. Olha o Mazdinha que vocês ficam mandando eu comprar esse Mazda um milhão de vezes em todos os vídeos. Quando eu falo de carro, vocês falam 5.495. Esse aqui é um modelo novo, se eu não me engano. Esse é diesel, 2.2 diesel turbo, né? 4.995. Olha que bonitão. Dá pra ter uns puta carro aqui por uns preços muito baratinhos. 208 VTI 1.0, cara. Carro grande pra ser 1.0, né? 5.895. Isso aqui você parcela sem entrada e paga em 2 anos, mais ou menos. Ó, um Renaultzinho por 3.395, é tudo carro novo, viu? Audi A3. Esse é o Sportback, aquele já com motor TFSI, que é o mesmo que vai lá pro Brasil. 2007, esse aqui, 7.400. Ó que da hora esse. Citroën, 1.6, turbo. 2013, 6.400. Olha que muito louco. 6.400. Fiesta. 5.995. Suzuki. 2009, então não é um carro velho. 2.500. Isso dá 10 mil reais. 10 mil reais, só compra um carro bem velhinho, é um carro popular, velho. É triste, é triste. Quando a gente olha essas coisas, a gente lembra, dá realmente da tristeza. Ó o Corsinha, 1.4, 16 válvulas, 5.400. Outro Corsinha, 5.795. Ford Fiesta. Ó, 3.995. Você vai pagar uns 100 conto por mês, mais ou menos. Dividir em 3 anos, 36 parcelas. Praticamente não tem juros aqui, né? 4.495. Ford Ka 1.2. Esse eu acho que tem no Brasil também, né? Não, acho que esse modelo não tem. Olha um Porsche. Que tal comprar um desse e passar muito frio aqui, hein? Um Porsche desse aqui tá mais ou menos 15 mil. Eu já achei Porsche Boxster aqui por 8 mil. Sujão, né? Tá até sem preço. Será que dá pra abrir? Não, tá fechado. Olha um Honda S2000. Esse carro aqui por muito tempo é meu sonho, cara. É um puta de um carro. 6.995. Olha lá, manual ainda, se eu não me engano é tração traseira. Esse carro é muito louco. Mas tem muito mais barato que esse aqui, viu gente? Esse aqui não é uma loja barata aqui. É só pra vocês terem uma ideia mesmo. Se você olhar no eBay, você acha muito mais barato. Ó, tem um carro muito diferente aqui, ó. Renault Clio 1.6 VVT, 3.495. Fiat Ibiza.
Qual carro que é esse? Olha, o Corsinha Sport, é isso? Corsinha Sport, ó. 5.295, esse aqui tá caro, hein? Vamos ver por que ele é tão caro. 1.2i. Limited Edition. Estranho, hein? Não tá falando que é turbo nem nada. Mas é bonito, ó. Tá com os rodão. Olha o Corsinha 1.4, a traseira dele é um animalzinho, né? Muito bonito. Olha uma Mercedes. Quem sempre sonhou com uma Mercedes, ó. Classe B, 2.0. 7 mil libras, mais ou menos. Ah, o Civic. Muita gente falou, pega o Civic, pega o Civic. Aqui tá caro, mas ó, esse aqui que é o modelo do Civic. 3.795, tá caro. Já achei a partir de 1.500. Olha que bonitão que é o Civic. Esse aqui acha a partir de 1.500, desse modelo, exatamente igual esse aqui. Ele é 2.2 turbo. É muito louco esse carro. Uma BMW 325, hein? Não é 320 que a gente tem no Brasil. Vamos ver o preço disso aqui. Preço 5.495. Vamos ver o motor dela. O motor dela é 2.5. Essa é diesel, 2.5 turbo. Vamos ver quanto que ela tem de cavalaria. 300 cavalos? Nossa, é muito forte. É muito forte. Se for mesmo, 300 cavalos é muito forte. Olha que bicho bonito, ó. E dá pra comprar uma dessa, 5.400, tranquilo. O problema é o seguro. Eu preciso primeiro tirar a carta daqui pro seguro ficar mais barato. Tudo bem, vamos converter pra não falar que a gente é injusto. A gente não converte os preços. Vamos converter então. 5,5 vezes 4, que tá a libra hoje, 22, com 22 mil, aí no Brasil. Me diz que carro vocês compram. Uma BMW de que ano vocês compram com 22 mil reais? Eu não convertei, né? Ó, eu tinha um Peugeot 207, eu vendi antes de vir, por 24 mil. Isso aqui é um Jaguar, isso? É um Jaguar, ó, X-Type, 2.2, diesel. 4.400 você anda de Jaguar aqui, se você quiser. Peugeot 208. Caro para caramba, 7 mil. É, caro, né? Olha um Ford Fox, que é o sonho de muito moleque no Brasil, porque anda pra caramba. 1.6, esse carro 1.6 anda bastante, que eu já tive lá no Brasil. 2.995. Menos de 3 mil libras você compra um Ford Fox, e é um carro super luxuoso. Motor bom pra caramba. E vale muito a pena. Olha que bonitão. Mazdinha Miata. Esse carro é bom fazer drift, viu? Muito moleque aqui. Eu vejo andando com esses carros fazendo drift aqui. Todo mundo faz as curvas de lado com esse carro. Pelo jeito é um carro muito fácil de fazer drift, ó. Ele é 2.0, minúsculo. Mas é 5 mil libras, né? 5 mil libras aqui na loja, né? Porque eu já achei por 1.500, 1.600 no eBay também. Olha que bonitinho, ó. Pra ter um carrinho esporte, ó. Olha um Lexus. Esse é carro de patrão, hein? Dá uma olhada lá dentro, ó. Que coisa linda. Eu gosto de console de madeira. Parece carro de tiozão, né? Audi A1. Audi A1 é... Eu adoro esse carro, só que ele é muito caro. Ele é muito caro pelo que ele é. Ele é um carro 1.4, por mais que seja turbo e os caramba, anda bastante, mas continua sendo um carrinho 1.4 e um carrinho popular. Ó, os escapamentos duplos do bicho, ó. Esse escapamento dele é muito louco. TFSI, é o motor TSI, mesmo utilizado na Volkswagen, mas 12 pau, mano. Por mais que tenha 170 cavalos no dinamômetro e tudo, é 12 pau, né, cara? É muito dinheiro pra você comprar num carrinho que não cabe ninguém. Olha que coisa linda. Olha o Up é caro, o Up é 50 pau um Up. Aqui, ó, 4 mil. Não é convertendo, dá 16 mil reais. Dá uma olhada no Ciro. Ó, 10 pau esse Ciro. Mas o bicho é muito bonito, né? Muito bonito. Aqui tem uns carros, tem muito carro diferente aqui que não existe no Brasil. Tanto dos mais tops até os mais populares, né? De várias marcas que a gente não tem um carro popular no Brasil, aqui tem, por exemplo, a Hyundai. Aí começa no HB20, 30, aqui tem o i1,
que mais? Da Peugeot. Tem o Peugeot 107 ou 108, se não me engano. Da Citroën também tem o C1. Então, assim, tem para todos os bolsos, todos os gostos. Desde os carros mais populares até os mais tops, que é os que estão ali do outro lado, que a gente vai dar uma olhadinha no que tem ali, pra vocês verem. Agora foi um ponto patamar, ó. Isso aqui é uma Touareg, ó. R$7.995 você compra uma Touareg, ó. Touareg ou Tiguan? Acho que é Touareg, né? Touareg, ó. Bicho é gigante, velho. Gigante, por R$7.900 você compra um bichão desse. E todos esses preços aqui tem choro, viu? R$7.995, dá pra chorar legal ainda. Ó, uma Nissanzinha. R$7.895. Initex. Volkswagen CC, é o Passat, né? R$7.495, o Passatão. É um Jaguar. Um carro caríssimo. 15 mil libras. Por enquanto eu não achei nada assim interessante, com valor muito bom. Caiba no nosso bolso. Olha uma BMW aqui. Ó. Vamos ver essa BMW. 12 mil você monta uma BMW dessa aqui, ó. 12.495. Dá uma olhada, coisa mais linda, né? A roda dela era o 17. Olha a coisa mais linda. Modelo 116 diesel, é turbo. Vamos pular um nível pra cima? Aí vocês vão ver o que realmente vale a pena. Isso aqui é uma M2, ó. Uma M2. Não, M3. Isso aqui é uma M3. Tá por 6.995. Coisa mais linda, né? Olha um Porsche 2015. Porschezão 2015. 37 mil você compra um Porsche. Só pra vocês terem uma ideia, com o meu salário eu consigo comprar um Porsche. Se eu juntar um pouquinho, der uma entradinha melhor pra pegar o financiamento, eu consigo comprar um Porsche. Só que uma casa aqui custa 50 mil, né? Então vocês têm que levar em consideração isso. Outro Porsche, 24 mil. Esse é... Esse é 2007, é um pouquinho mais antigo, ó. Mas qualquer Porsche é válido, né? 24.995. Não importa o ano, se for 1993, quer dizer, 1973 pra mim já tá bom. 1903 já tá bom. Isso aqui é uma Porsche Macan. Nunca tinha visto. Coisa mais linda. Olha, é a cara da Cayenne no Brasil. 41 mil, realmente é muito caro, hein? E é gigante, cara. É que vocês não estão aqui pra ver, mas é um carro gigante. 41.995. Coisas que vocês nunca vão entender aqui na Inglaterra. Por exemplo, você pega essa 325 Turbo aqui por 5.495. Ou você pega esse Corsinha aqui 1.4 também por 5.495. Faz algum sentido pra vocês? A Bruna apaixonou, já que é a BM. A gente tava falando do Corsinha, ela viu que é o mesmo preço, que era BM. Essa loja aqui não vale a pena, não. Os preços estão bem caros, pagar mais caro só pra ter garantia não vale a pena. E outro, tem o meu cunhado, eles têm uma garagem lá que eles fazem a manutenção dos carros, fazem eles próprios, é só levar lá. E eu manjo também de mecânica, eu sempre tive carro turbo, eu sempre fucei meus carros, eu sempre fiz tudo sozinho, então eu manjo um pouco. É um pouco diferente os carros aqui, porque a mecânica diesel eu nunca mexi na minha vida, mas eles conhecem bem e eu aprendo rápido. Pelo menos São Paulo, né? A gente é de São Paulo, não sabe como é exatamente nos outros lugares. Você vê carro na rua, é preto, cinza, prata, não muda, né? Carro é daquela cor, né? É muito difícil achar um carro de outra cor, colorido e tal. Aqui não tem isso, um amarelo, um vermelho. Aí você encontra outras do calcinha, que a gente já filmou em outros vídeos, que o pessoal adora essa cor aqui, não sei porquê. Aí um prata, um outro ali no fundo que é roxo, um outro Toyotinha aqui, azul. Carro colorido aqui você encontra de um monte, de qualquer marca, de qualquer... Você encontra uns carros de cores diferentes. Isso é muito legal. Acabou? Não. A gente tá indo pra outra loja de carro agora. Aí vocês vão ver a diferença que tem entre carro novo no Brasil e carro novo aqui na Inglaterra. Eu vou falar de novo, tem muita gente que não entende como funciona a conversão de valores
entre ganhar na Inglaterra e ganhar no Brasil. Todo mundo fala assim, ah beleza, tá 5 mil libras na Inglaterra, 4x5, 20, é 20 mil reais. Não, não é. Quando você ganha mil libras aqui, é equivalente a você ganhar 4 mil reais no Brasil? Não. É mais ou menos equivalente a ganhar 8 mil reais no Brasil. Por quê? Porque além de você ter um dinheiro que é 4 vezes mais valorizado que no Brasil, as coisas aqui, além de tudo, são pela metade do preço. Tem um outro detalhe importante também, a facilidade de você comprar as coisas aqui. Por exemplo, no Brasil, se você financiar 10 mil reais num carro, tipo, você comprou um carro de 20 mil reais, você deu 10 mil reais de entrada e financiou 10 mil reais. No final disso, você vai parcelar, sei lá, em 3 anos. No final dessa conta, quando você pagar todas as parcelas, você pagou 20 mil reais para sua financeira. Você pagou o dobro. Aqui é 2% ao ano. Dá uma olhada na nova Edge, Ford Edge, ó. Gigantesca. Ó, você paga 424 à vista, depois a primeira parcela, só para um mês depois. 424 por mês, sem juros. Será que é barato para ter uma Ford Edge? Você compra em 4 anos uma Ford Edge pagando 424 libras por mês. Um EcoSport, que é mais baratinho. Você dá 197 à vista, depois 197 por mês. 4 anos você compra o carro, sem juros também. Agora, Kuga, essa aqui eu acho que nem tem no Brasil, ó. 299 por mês. Também em 4 anos você quita o carro. Coisa linda o carro, ó. Olha o que a gente acabou de achar aqui, para quem fala que não tem carro americano aqui, ó. Americano, mas a direção é... Olha que coisa mais linda, ó. Olha o Mustangão. Nossa senhora. Esse Mustang é mais escuro, tá? A câmera que tá deixando tudo mais claro. Olha que coisa mais linda, gente. Meu, o Mustang é muito grande, cara. O Mustang é um carro muito grande. Eu pensava que era menor, né? Esportivão. Mas é um carro gigante. É tipo o tamanho do Fusion. Olha que coisa mais linda. Um amigo polaco que tem. Mas acho que não é desse aqui não. É igualzinho. Pensa num cara que tá babando aqui. Todos automáticos. Olha aqueles botõezinhos que tem ali no... Não tá dando pra ver por causa do reflexo. Olha o Ford Fiesta aqui, ó. Que é o New Fiesta, que é o bonitão, ó. 139 por mês. Você dá 139 de entrada e paga parcela de 139 por mês. Em 48 meses, pagando 139 por mês, você compra esse carro. Quatro aninhos, sem entrada, sem juros, sem nada, você compra esse carro. É igualzinho que a gente tem no Brasil. A única diferença é que é a mão inglesa, né? Tá. Olha o Ford Fusion. Aqui se chama Vignale. Coisa bonita. Vignale se chama o Ford Fusion aqui. Porque o Ford Fusion aqui é a EcoSport. Tá? Então se alguém falar Ford Fusion aqui, o cara tem uma EcoSport, tá? É aquela mais baratinha. E o Fusion brasileiro é esse Vignale. E tem uns carros diferentes também aqui, ó. B-Max. É tipo o carro de tiozão, sabe? Carro de família, carro de mamãe. É tipo a Spin da GM. Coisa que a gente não tem no Brasil, por exemplo. Esse aqui é o Fiestinha ST. Ele é turbo. Ele é um modelo super esportivo, ó. Olha o ST que tem aqui na frente. Esse a gente não tem. Esse anda muito. Se eu não me engano, ele é 2.0 turbo. Puta motorzão. Esse carro aqui é muito show. E a gente não tem no Brasil. E ele é duas portas só. Se eu não me engano, todo Fiestinha no Brasil é quatro portas. E esse carro aqui é maior ainda. É tipo uma Spin esticada, tá ligado? Ó, 300 conto por mês. Você que tem 25 filhos e não tem televisão em casa, então, ó. Absolutamente qualquer um consegue ter esse carro. Você ganhando um saláriozinho pequenininho aqui, salário mínimo, você consegue comprar esse carro. É muita diferença, né? É isso aí, galera. Terminei de editar o vídeo agora. Deu um trabalho do caramba, então vou pedir de novo, não esquece de deixar o joinha. Confere se você está inscrito no canal, porque muita gente que eu falei isso do outro vídeo falou realmente eu não estava inscrito no canal, não sei o que aconteceu, o YouTube tirou a nossa inscrição. Se vocês quiserem que a gente grave algum vídeo, alguma coisa especial, manda aí, porque esse também foi um dos vídeos mais pedidos que a gente recebeu nos comentários, então por isso que a gente acabou gravando esse vídeo. Tá muito corrido, então por isso que a gente não tá gravando dois vídeos por semana, mas a gente vai fazer vídeos melhores pra vocês. Então todo domingo aí, 6 horas da tarde, com certeza vai ter um videozinho muito bacana pra vocês. Dá joinha, comenta galera, comenta que eu quero muito saber o que vocês estão achando dos vídeos, compartilha pra ajudar o canal a crescer, a gente precisa aí
crescer esse canal. A gente precisa passar informação bacana aí pro pessoal, então compartilha aí, joga nas redes sociais, joga lá sem medo que vocês vão ajudar bastante a gente. Beleza, galera? Então não esquece de deixar aí o seu joinha, comenta, galera, que eu quero muito saber o que vocês estão pensando dos vídeos. E se não é inscrito no canal, já sabe, né? Espanca esse botãozinho aí de se inscrever, e porque todo domingo agora a gente vai postar um videozinho novo pra vocês e vai estar bem bacana. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. You just need it's up to me, I can show you my world.